PL do cafezinho. Você acha que a vida do empreendedor anda fácil no Brasil? Olha essa. Goiânia aprovou um projeto que obriga bares, restaurantes e lanchonetes a oferecerem café amargo aos clientes. A proposta diz que o estabelecimento pode oferecer açúcar ou adoçante. Mas precisa de lei para isso? Será que uma Câmara de Vereadores não tem nada mais importante para discutir? Goiânia não é a primeira. Em Belém, a Câmara de Vereadores também aprovou o PL do cafezinho, com proposta semelhante. E em São Paulo, essa medida também já entrou em debate. A pergunta que fica é: será que o problema das cidades hoje é o café amargo ou doce? Amarga já é a vida do empreendedor no Brasil. Um desafio enorme: carga tributária, alta burocracia, fiscalização, insegurança jurídica, dificuldade para contratar, para manter o funcionário, para se manter no mercado. Será que não existe pautas mais urgentes na área da segurança, mobilidade, saúde, geração de emprego, infraestrutura? O que preocupa não é o café, é a prioridade. Porque quando o poder público começa a legislar sobre detalhes cada vez menores, a gente precisa se perguntar: estamos resolvendo problemas ou criando ainda mais obrigações? No final das contas, quem paga essa conta é sempre a população. E a conta é sempre amarga. E você, acha que o cafezinho, a obrigatoriedade do cafezinho é prioridade?